Não é novidade que o aclamadíssimo Phantom 4 Pro está de volta na sua versão 2.0. E assim ficam as dúvidas: comprar o aclamado Phantom 4 Pro V2 ou optar pela versão Mavic 2 Pro? E sobre o modelo Mavic 2.1, o que falar sobre ele? Será que vale a pena? Vamos analisar alguns pontos. Iniciando pela câmera, o Phantom e o Mavic 2 Pro possuem características bem semelhantes, sendo 20 megapixels de fotografia com um sensor de 1 polegada e gravação em até 4K. Já o Mavic Zoom, o sensor possui 1/2.3 polegadas e é uma resolução de 12 megapixels, porém com um zoom de até 4 vezes. Vale ressaltar que o destaque da câmera vai para o Phantom, que filma em 4K a 60 fps e possui um obturador mecânico para eliminar distorções nas fotografias. Ambos os Mavics filmam em 4K com 30 fps e possuem um obturador eletrônico. Sobre os sensores de anticolisão, ambos os modelos do Mavic contam com sensores omnidirecionais, que garantem uma proteção extra em todas as direções, inclusive em cima e embaixo. Já o Phantom possui apenas sensores frontais, dois traseiros e dois infravermelhos nas laterais. Já sobre o tempo de voo, podemos dizer que os três modelos estão empatados. Sobre a distância, é a mesma, afinal, ambos utilizam a tecnologia de transmissão OcuSync 2.0, podendo chegar em até 10 km de distância. Já a bateria do rádio controle traz um diferencial para o Phantom, que contam com 6.000 mAh, enquanto ambos os Mavics possuem 3.950 mAh, o que faz uma diferença considerável no tempo fora da tomada. Claro que isso pode ser resolvido com uma bateria extra portátil, mas, de qualquer forma, é um acessório a mais. Ambos possuem praticamente os mesmos modos de voo automático, entre esses os mais usuais, Waypoint e Active Track e ponto de interesse. A portabilidade é um ponto para os Mavics, aqui não tem nem muito o que falar, não é mesmo? Ambos os drones possuem grande potencial de uso e se encaixam em inúmeras aplicações, cada um com seus prós e contras. Não é possível definir uma aplicação principal de uso, mas caso sua utilização seja para o mapeamento de áreas com o objetivo de gerar ortomosaicos e demais modelos, indico o Phantom devido à melhor qualidade da câmera que possui o obturador mecânico e elimina as distorções. Deixe seu like no vídeo, nos siga no Instagram e se inscreva em nosso canal no YouTube e compartilhe o vídeo entre seus amigos. Até a próxima!